Bombear é nosso, tá todo mundo com pouca vida, C4 plantada, eles fazem smoke. Nós não temos muita coisa pra atacar, não tem nada pra atacar, tem é bala. Toma! Oh! Acabou! Acabou, cara! O jogo tava tipo 28-6 para os caras, velho. Como é bom ser brasileiro, hein, Fucão?